com um furo pequenininho assim, o instrumento ganha mais grave. Cada compressão dele, quando a gente bate, aí o som passa bem apertadinho, fica bem grave. Aí quando a gente vai abrindo esse furinho aí, aí o som vai ficando, ele vai ficando um instrumento mais leve, vai perdendo ele mais esse peso. Pode levantar mais o orelho? Vai perdendo esse peso. Cada um instrumento mais pesado, ele fica com um som bem melhor. Só que, porém, é pesado. Aí a gente vai alcançando, aí isso vai ficando mais leve, só que o som... Pode levantar isso ao segurador? Que ele é produzido para ficar só no lugar, só disposição. Um instrumento bem grande. Levou, botou, vai. Ferramentas tem para fazer um instrumento, por exemplo, um instrumento desse aqui. Quantas ferramentas? É, ele em um modelo simples, só um formão e uma goiva, só dois. Um formão sim, em um instrumento simples, um instrumento trabalhado que vai ocupar um desenho, aí o desenho é feito com essa ferramenta aqui, que aqui já é o cachivio, que é como se fosse o lápis. Tira o lápis da mão, depois do lápis ela vem fazendo os desenhos. Essa ferramenta aqui é para um trabalho mais brutal, um trabalho mais pesado, que normalmente eu conto sempre com a ajuda assim, das pessoas. Ele, inclusive, ele aí é um dos caras também que toca também, esses caras aí. Chamando os corpos. Eles começam a trabalhar aqui, tá? Aí começa com os formão. Se não mandar parar o formão, ele faz todo o pó de serra. Para. Tá bom, né, irmão? Esses caras. E você, Stephanie, você conhece quantos instrumentos ou ferramentas que você conhece? Você sabe usar? Não. Só sabe quais são, né? E esse aqui que ela está usando agora, o que, que é? Aí é... goiva. Aqui? Goiva. Goiva? É. E essa aqui é... serrote. Aliás, cachivio. E o finalzinho lá?
vai chegando, né? Você vai ganhando formato, vai ficando mais leve a madeira. E ele tá pesado porque tá molhado. Depois de deixar um tempo no sol, ela enxugar, ela fica bem leve. Assim. Nossa, poderia chegar um pouco mais para lá? Não? Obrigado.